Parou, né? Mudou agora. Mudou de... Esse salgadinho tá assado. Esse é assado. Coloquei na bolsa aqui, tá bom? Ah, não, mas essa é Minha mãe, a gente começou a fazer uma nova casa. Bom dia, filha de cebolado, feijão, tudo baratinho. Bom dia, pessoal, vamos! Pega baratinho, pega aí, vamos! 2 qualquer pacote agora, fregueira, vem! Olha aí que delícia, 2 qualquer pacote! Olha aí que barato, 2 qualquer pacote, alô! Pacote, amigo, 2 vem fregueira! Vem, família, vamos tirar! Olha, gente! Samba, pagode, sertanejo, musical, Obrigada, bom trabalho. Oi, dona, boa banana! Ah, acho que meu horário, tá bom? Imagina, garoto.